Você já utilizou Light Leaks nos seus vídeos? Você sabe que são os Light Leaks? E você sabe fazer os seus próprios Light Leaks? Light Leaks, vazamentos de luzes, lens flare ou até mesmo film burn são efeitos gerados por luzes que atingem diretamente a lente da sua câmera e geram todo esse efeito que você está vendo aí no vídeo. Bom, muito prazer, eu sou o Domendi, estou fazendo esse vídeo aqui para o canal da Ozi para mostrar para vocês como é que eu faço para criar os meus próprios Light Leaks. Mas antes de seguir, eu tenho que te falar que esse é um vídeo oferecido pela PhotoSeg, que é a nossa parceira para seguro de equipamentos. Na PhotoSeg você pode fazer o seguro de todos os seus equipamentos, sejam eles de vídeo ou de foto, até mesmo seus computadores. Uma coisa que é legal é que você pode fazer o seguro dos seus equipamentos mesmo que você não tenha nota fiscal. Você declara o valor do equipamento. Eles têm atendimento para todo o Brasil e a contratação é completamente online. O seguro cobre roubo, furto qualificado, danos físicos, danos líquidos, danos elétricos, equipamento reserva e até cobertura internacional. Eles facilitam seu pagamento, você pode parcelar em até 10 vezes no cartão ou no boleto. Basta falar com um dos atendentes da PhotoSeg que eles vão ser super atenciosos, até porque eles são da nossa área. Ah, e tem um ponto bem legal, eles também têm um aplicativo que vai facilitar muito a sua assinatura do seguro. Você faz toda a sua cotação por lá e já resolve se quer fazer o seguro ou não dos seus equipamentos. Eu vou deixar todas essas informações, também o contato da PhotoSeg aqui na descrição do vídeo, e qualquer coisa, se você falar com eles, fala que foi o Maurício da Ozi que te indicou. Vamos seguir com o vídeo? Bom, vamos direto ao ponto. Como é que eu faço para criar esses efeitos de luzes? Bom, o que eu já fiz muito e acredito que você também foi procurar aqui no YouTube ou até em sites de estoque de imagem, onde você pode comprar ali uns takes para você usar nos seus vídeos. Eu acabava buscando os light leaks ou film burn, como você queira chamar, para poder aplicar nos meus vídeos. Até que eu não consegui encontrar algum que se adaptasse da maneira que eu queria, até no tempo que eu queria aplicar ou até nas cores que eu gostaria que ele tivesse. E aí eu tive a ideia de fazer os meus próprios light leaks. Você mesmo pode fazer agora com a sua câmera e algumas coisas que você tem aí na sua casa. Bom, e o que que eu vou usar para fazer esses light leaks? Primeiramente, se você já baixou um light leak, você sabe que é um vídeo com um fundo escuro, onde as luzes vão invadindo e depois você tem que aplicar ali um blend mode, né, um modo de mesclagem no seu Premiere ou no programa de edição que você está utilizando para poder usar ele. Então a gente vai utilizar a mesma coisa. E como é que eu vou fazer aqui agora um fundo escuro? Eu não tenho uma caixa, um estúdio todo preto para poder fazer. Vou te dar uma dica, você não precisa de uma caixa toda preta, você só precisa de uma superfície escura para você apontar a câmera. Eu, por exemplo, peguei uma caixa de papelão preta que eu já tinha aqui, que vem inclusive dentro do meu drone, do Mavic Air, e ela vai servir perfeitamente para o que a gente quer. Eu não vou virar a parte de trás dela porque ainda tem essa etiqueta branca, e aí essa etiqueta para mim não funciona na hora de gravar, eu preciso que ela esteja totalmente preta. Então eu vou utilizar ela, vou posicionar ela aqui na minha mesa. E bom, aqui a gente faz as coisas no improviso. A gente vai usar o bom e velho tripé de livros. E aí eu vou posicionar minha câmera aqui sobre ele, apontada para minha área preta. Eu estou utilizando aqui uma Canon T3i, bem antiga que eu tenho aqui, uma lente do kit. Só para você ter uma ideia, porque é uma câmera bem simples que eu estou utilizando. Dá para fazer pelo celular? Dá, mas daí é outro tutorial. E se você quiser que a gente faça aqui pelo celular, deixa aqui nos comentários e eu explico para você. E a configuração dela, Du? Bom, a gente vai trabalhar com ela no modo manual. E a lente também tem que estar no foco manual, porque a ideia é desfocar as luzes, porque eu preciso que a luz invada de modo suave ali no sensor, deixando aquele blur, aquele desfoque. E a configuração da câmera é essa que está aí na tela. Só uma ressalva, não precisa ser exatamente essa configuração, é mais ou menos por aí, vamos dizer. Tem que adaptar para evitar que apareça outras luzes que não seja a luz que você quer colocar. E também não pode deixar muito escuro, porque senão a luz que a gente está utilizando às vezes não vai influenciar em nada. Beleza, câmera configurada, fundo preto arrumado, foto principal, as luzes. E aqui que é a parte criativa da coisa. Eu preparei algumas luzes para a gente poder utilizar. A técnica é basicamente a mesma. Você vai adaptar e vai pintar com as luzes da maneira que você achar melhor e adaptar para o seu vídeo. Eu vou mostrar mais ou menos como é que eu faço e vou mostrar também um pouco de como funciona cada uma dessas luzes que eu vou trabalhar aqui agora. Bom, vamos lá. Luzes que você pode utilizar. Você pode utilizar a lanterna do seu celular. É a minha favorita, inclusive, porque ela tem uma luz mais espalhada. Apesar de ela não ser uma fonte luminosa muito forte, que pode prejudicar em algumas aplicações que a gente vai fazer. Eu também trouxe aqui uma lanterna daquelas chinesas, sabe? Que você compra aí nos sites chineses da vida. Que eu gosto muito dela, porque tem uma fonte luminosa um pouco mais comprida aqui, tá vendo? E dá pra gente passar por toda a lente, fazendo um efeito até de transição pro nosso vídeo. Ah, eu também trouxe um isqueiro. Esse isqueiro aqui, a chama dele não é tão grande, mas eu vou mostrar mais ou menos pra vocês. E o que dita aqui, inclusive, é quanto maior a chama, melhor.
tá? Mas logicamente com muito cuidado para não se queimar. Bom, além das fontes luminosas, seria legal que você também arrumasse superfícies refletoras. Por exemplo, eu achei aqui revestimento de telhado, que ele tem uma cor um tanto metálica, que também pode ajudar muita gente na hora de criar os nossos efeitos. Eu também peguei uma garrafinha PET dessas pequenininhas, coloquei água e óleo de cozinha e também apliquei uma tinta, um corante, para poder dar uma corzinha para ele e dar um efeito interessante. Eu peguei um copo também, que pode ajudar bastante aqui com a chama, porque ele tem umas ranhuras, uns desenhos, e isso aqui pode fazer aquele efeito de refração, onde ele espalha melhor a luz e fica um efeito um tanto diferente ali no fogo. E aí você pode criar e testar luzes diferentes. Não tem regra, tá? Bom, eu coloquei aqui minha 1855 com zoom no máximo, até para poder fechar bem na caixa, e já peguei o celular aqui. Qual que é a movimentação que eu faço que é um tanto padrão? Os light leaks, se você reparar, ele pode ser uma invasão de luz, que ele acontece lateralmente, e aí ele vai fazendo pequenas variaçõezinhas ali, e vai pintando o seu vídeo. E aí, ó, tá vendo? Ó, a luz vai invadindo bem nas laterais, bem tranquilinho. E aí você pode mudar o lado, pode brincar um pouco mais, pode invadir um pouco mais. Logicamente, adapte da maneira que você quer para você trabalhar. Aí você tira, faz de novo. E por fim, você pode fazer inclusive uma transição, que aí é passar para um lado pro outro. Legal, e a movimentação com todas as luzes basicamente é essa. Eu vou pegar agora a lanterna e também essa superfície refratária aqui, que é um revestimento de telhado. Isso aqui você acha em qualquer loja de material de construção, tá, gente? Mas pode ser uma colher, pode ser qualquer coisa que seja cromada aí, tá bom? Então você vai, esse aqui simplesmente você vai apontar a luz, mais ou menos aqui. Eu tenho que tomar cuidado com a minha luz principal que tá me iluminando aqui pra não aparecer. E aí eu venho com a lanterna e eu segurando aqui, ó, só passo a luz nela. Deixa invadir um pouco a lateral. Sai. Faço de novo aqui. Posso fazer uma transição. E já era. Bom, agora eu vou fazer com os outros objetos. Você só vai acompanhar aí mais ou menos como é que vai ficar esse efeito. Tá bom? Bora lá. Terminada aqui a gravação dos nossos Light Leaks, eu vou descarregar o cartão no meu notebook e a gente vai começar a editar e aplicar também num vídeo como uma transição ou simplesmente como um efeito de luz. Bom, gente, como vocês estão vendo, eu estou com o Premiere aqui aberto. Eu já importei os meus arquivos de vídeo. Eu, no caso aqui, não fiz da maneira mais correta. Porque o mais correto é você apertar para gravar, fazer o efeito que você quer, encerrar o REC. Mas acabou que eu esqueci no processo todo e eu acabei gravando tudo em dois arquivos de vídeo. E o que eu tenho que fazer agora? Procurar ali qual o efeito que eu mais gostei e fazer o recorte e separar na sequência. Não tem segredo, tá, gente? Inclusive, se você não sabe editar no Adobe Premiere, a Ozzy tem um curso chamado Criadores de Vídeo, onde você vai aprender não só essa parte da edição, mas vai aprender a iluminação também, vai aprender a captação de som, gravação. Ah, e se inscrevendo nesse curso, você também vai poder participar de uma comunidade exclusiva, a comunidade Criadores de Vídeo, onde você vai interagir com outros alunos que são videomakers e com professores da Ozzy. E essa gravação que eu fiz, somada com os efeitos de luzes, eu vou transformar num pack que eu vou disponibilizar para download lá na comunidade de criadores de vídeo para os alunos do curso Criadores de Vídeo. E se você quiser se inscrever nesse curso, o link está na descrição. Bom, eu vou separar as cenas que eu quero utilizar e logo em seguida a gente vai para a aplicação desses Light Leaks. Bom, eu separei aqui uns takes que eu fiz para a gente poder usar de exemplo na aplicação dos nossos Light Leaks. E a gente vai aplicar aqui tanto efeitos de transição quanto efeitos de luzes mesmo sobre o take. Eu recomendo que você já exportar cada sequência para você poder ter separado esses takes. Eu já estou com a sequência aqui já montada, eu vou só clicar e arrastar. A técnica é a mesma, tá certo, gente? Bom, para começar, tem esse momento que a modelo está entrando no estabelecimento que eu gravei. Porém, eu queria que esse momento ficasse mais suave. Então eu vou lá e pego, por exemplo, esse aqui, ó, o efeito que a gente gravou com a lanterna do celular, que ele passa da esquerda para a direita. Mas tá vendo aqui que eu apliquei a camada, só que ela tá tampando o meu vídeo, eu não quero. Então você vai ter que clicar na camada, qualquer coisa tem aqui em janela. Depois você vai em opacidade, só que você não vai mexer na opacidade diretamente, você vai mexer no modo de mesclagem e vai mudar aqui para tela ou screen, dependendo se o seu Premiere está em inglês. E aí você já percebe, ó, que suaviza um pouco mais. Você pode ajustar também pro momento, por exemplo, ficar mais no centro aqui, né? Você quer arrastar um pouquinho mais para trás, para que estiver no centro ele mudar a cena. E aí você já percebe que, ó, suaviza mais a cena, deixa uma entrada um pouco mais
suave. E aqui a gente tem uma transição um pouco mais forte. Eu posso simplesmente deixar assim, mais seco, mas eu quero fazer uma transição nesse momento. Então eu separei aqui um branco transição, que eu vou colocar ele aqui. Onde ele aqui, ó, ele atravessa toda a imagem. Até apareceu um pedacinho do meu dedo ali, mas não tem problema. Que agora a gente vai aplicar aqui o modo de mesclagem em tela. E vai sumir. E mesma coisa, ó. Tá vendo? E agora você vai criar da maneira que você quiser. Você pode mudar a cor, por exemplo, utilizando os efeitos do Premiere, como o Lumetri Color. O importante é que continue escuro aquela área de fato que seja escura. Se você ficou com alguma dúvida, inclusive, deixa aqui nos comentários sua dúvida ou então manda uma mensagem lá no @escolaozzy no Instagram. Gente, e é isso. Se você gostou desse vídeo, já sabe, né? Não esquece de se inscrever no canal e clicar em gostei. Para não perder nenhum vídeo ou live que a gente faça aqui, clica lá no sininho para você ser notificado. Valeu, falou, tchau!